Fala pessoal da BC do Aquarismo, mais um vídeo aqui pra vocês. E hoje a gente vem começar então a nossa série do aquário de água doce aí pra iniciantes. Vocês podem ver que aqui estão meus aquários aqui atrás. Pra quem tá chegando agora no canal, meu nome é Murilo, esse aqui é um canal muito simples. É um canal pra ensinar você que quer começar seu aquário. Pra você que quer, que tá com um aquário é novo, ou de repente tem algum tempo, mas acha que está fazendo coisa errada, ou seus peixes vão morrendo, a gente vai ajudar você aqui a cuidar melhor dos seus peixes, beleza? Esse canal é bem simples e é para mostrar para você o beabá, assim, o bem básico de como cuidar de um aquário de maneira saudável, beleza? Aqui a gente tem um aquário de água salgada e aqui a gente vai montar um aquário de água doce, beleza? Antes de começar esse vídeo aqui, eu queria pedir para você deixar aquele joinha para ajudar a gente. Então clica aqui, deixa aquele joinha bacana. E se você está chegando agora, se inscreve no canal, você vai ajudar muito a gente. E, meu, você vai acompanhar todas as novidades, nosso canal tem muita novidade, a gente faz sorteio, a gente faz quadros aí pra interagir com vocês, e eu tenho certeza que vocês vão gostar muito, beleza? Então, antes da gente partir pra nossa vinheta aí, só peço a vocês que dê essa força aí pro nosso canal, deixa aquele joinha bacana, se inscreve, e se quiser deixar aquele comentário gente boa, ou quiser deixar alguma dúvida, pode deixar aqui embaixo nos comentários do YouTube que a gente ajuda vocês assim que puder, beleza? Fica aí com a vinheta e vamos começar a nossa série Aquário de Água Doce para iniciantes no ABC do Aquarismo, beleza? Valeu, pessoal! Bom, pessoal, então vamos começar aqui a nossa série Aquário de Água Doce. Bom, vocês lembram que tinha um aquário aqui de 15 litros, um aquário nano cubinho aí, que a gente estava começando a deixar ele plantadinho e tudo mais. Muita gente reclamou dele, que é um aquário muito pequeno, que não ia dar para ter nada e tudo mais. Foi um aquário de presente da Porto Pet que a gente ganhou. Eles deram tudo, deram o aquário, deram a luminária, deram o filtro. E muita gente reclamava, falava, poxa, esse aquário não dá para montar nada, esse aquário é muito pequeno. E a ideia nossa era montar um aquário com plantas que fosse fácil de vocês manterem aí, né? Que fosse para quem quisesse começar um aquário plantadinho aí, que pudesse ter as bases aí para começar, beleza? Surgiu a ideia então do ABC do Aquarismo de fazer um aquário para iniciantes, um aquário mais simples, que desse para ele manter plantas, peixes e que fosse algo mais simples. Porém, o ABC do Aquarismo não tinha dinheiro para começar, a gente aqui não tinha dinheiro para começar e estava dependendo de algumas doações. A gente não conseguiu no tempo que a gente estava precisando e a Porto Pet acabou oferecendo de fornecer esse aquário aqui para a gente, um aquário maior agora. E a gente passou aquele cubinho de volta para eles, então a gente devolveu para eles. Eles vão vender lá na loja, que o nano cubinho lá do Beta foi um sucesso, o aquário completo para Betas. Se você não assistiu, vai nos nossos vídeos aqui, tem o aquário completo para Betas. Então eles deram pra gente esse novo aquarinho aqui, beleza? Esse aquário aqui é um aquário de aproximadamente aí 23 litros, tá? Vou medir ele agora, que eu acabei de ganhar ele, tá, gente? Deixa eu medir aqui, ó. Eu vou pegar minha treininha. Minha treininha nova que eu comprei aqui. Comprei uma treininha nova, então já vou medir ele pra vocês. E vocês sempre me perguntam que tamanho tem o aquário, né? Então, esse aquário tem 45 centímetros de comprimento, tá? 45 centímetros de comprimento. De altura ele tem 30 centímetros, 31 para ser mais exato. E de profundidade ele tem 22 centímetros, beleza? Estima que ele dá em média uns 23 litros aproximadamente, tá? Esse aquário aqui é um aquário de vidro, com vidro de aproximadamente aí 4 milímetros de espessura, tá? Pra quem quer montar o seu, tal, começar. É um aquário bem bacana para quem está iniciando. Dá para criar bastante peixinho bacana aí. A nossa ideia aqui vai ser montar um aquário bem simples. Um aquário que tem aí areia no fundo. O nosso tronco que a gente ganhou da Aqua Dreams aqui, que eu acho esse tronco maravilhoso. Ele vai continuar. De filtragem, a gente vai utilizar o canister, para quem não lembra dele. O canister da Atma AT3335. É um canister aí de 600 litros hora, então é muito forte. Eu vou ter que deixar ele de um jeito que ele não faça um turbilhão dentro da água. Mas é um canister muito bom que eu vou utilizar. E nós vamos montar esse aquarinho para vocês acompanharem, beleza? Ele vai ficar aqui. Vai ficar aqui o de água salgada e ele vai ficar aqui do ladinho aqui, do lado do computador, até para vocês acompanharem. Vou fazer uma série desse canal, desse aquário, vai ser o Beabá. E no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como que você toma decisões para você começar o seu primeiro aquário, beleza? Que tipo de aquário você quer, como é que você faz, baseado na minha experiência aí de anos de loucura, comprando de tudo e tudo mais, beleza?
Então, está introduzido aqui, esse é o aquário. As medidas para você que quer aprender a fazer, como que mede para saber quantos litros tem seu aquário, tá? Muita gente pergunta, ah, não sei quantos litros tem meu aquário. Você sempre vai trabalhar em centímetros, tá? Então, se for 1 metro, 100 centímetros, tá? Aí, o que você vai fazer? Você vai fazer o comprimento em centímetros vezes a largura em centímetros vezes a altura em centímetros. Vai dar um número grande, você divide por 1000. Esse número é o número de litros que você tem, beleza? Esse aquário aqui eu não calculei, mas ele vinha escrito já do próprio fabricante, que dava em torno de 23, 25 litros, tá bom? É um tamanho pequeno, um tamanho modesto, mas para quem está começando no aquarismo, serve de referência, tá bom? Para você que está começando, quer ter um aquário no quarto, ou ter um apartamentinho, é um tamanho muito legal, tá? A gente pretende criar aqui lebiches. Então vai ser, porque assim, eu tinha vontade de criar no outro, mas ia começar com um casalzinho super pequeno, ia ficar super populado super rápido. Então aqui a gente já consegue começar com um númerozinho maior de peixinhos, já dá pra gente criar mais lebiches aí, mostrar pra vocês a criação, tudo mais. A gente quer mostrar as fêmeas, como elas dão cria, e esse aquarinho vai ser ideal, beleza? Então pra medir assim, comprimento vezes largura versus altura, e dividido por 1000, você vai ter a quantidade de litros que seu aquário tem, sempre trabalhando em centímetros, tá bom? Então assim, a gente ganhou esse aquarinho, aí até foi uma parceria da Porto, eles falaram, pô, que tamanho então que você quer, porque o pessoal tá reclamando que é pequeno, e a gente falou, pô, esse tamanho é legal, é um tamanho que vai caber lá, né, que tem a problema da falta de espaço, então é até bom pra quem tá começando, senão eu já teria que partir pro aquário de 50 centímetros, aí já ia ficar um pouco maior, nem ia caber naquele cantinho, e a gente vai trabalhando em cima desse aquário aí, que é um tamanho muito legal, achei show de bola, beleza? A gente tem a nossa luminária então, que também foi ganha, então a gente vai mostrar para vocês, a gente vai adaptar ela. Ela é uma luminária para lâmpada tubular, a gente vai adaptar ela para lâmpada de rosca, que eu sempre trabalhei com esse tipo de lâmpada e sempre funcionou muito bem. Tá bom, gente? O geralzão tá aqui. Mas aí, que entra em tudo isso, assim, quando a gente começa a falar de ter um aquário, né? Quando eu falo, pô, vou ter um aquário, então eu vi o canal da BC do Aquário, não quero ter um aquário. A gente fala, nossa, meu, me deu vontade de ter um aquário vendo seus vídeos. Muita gente comenta. Meu, primeiro lugar que você tem que pensar, onde você vai colocar esse aquário? Primeiro de tudo, às vezes o cara vai na loja, ele vê o aquário falando que lindo, vê aqueles prontos, né? Aqueles que você só põe na tomada, já tem filtro, tem lâmpada e tudo. Ele não sabe onde ele vai pôr. Ele depois acaba pondo num lugar quente demais, põe perto da televisão, põe perto da geladeira. Tem gente que acaba colocando em lugares que não são bons pra você manter um aquário. Então assim, de preferência, primeiro lugar, vê onde você vai colocar. Vê onde você vai colocar? Vou colocar num móvel, o móvel suporta o peso do aquário. Ah, lembra que 1 litro de água é 1 quilo, então um aquário de 100 litros são 100 quilos em cima de um móvel. Então sempre pensa nisso também, tá? Então vamos lá, você decidiu o tamanho do aquário, já falei, é esse tamanho aqui. Onde você vai colocar ele, né? Perto da onde? Perto de uma janela que bate sol? Não é indicado. Muita gente cria e tal, mas o indicado é que você, como você vai criar uma coisa artificial, que você mantenha ele dentro de casa num lugar que não tem incidência de luz direta, né? O sol não bata diretamente. E a luz que seja, que principal seja a luz artificial que a gente vai colocar da lâmpada. Por quê? O sol aí pode influenciar no crescimento de algas. Se for um lugar que faz muito calor, aquele sol rachando, batendo ali no vidro, vai aquecer sua água muito forte. Vai, pô, se for um aquário desse tamanho, por exemplo, meio dia batendo aquele solzão ali, pegando metade dele, a água vai subir lá no teto a temperatura, os peixes vão morrer tudo. A temperatura vai subir muito rápido, seus peixes vão morrer. Ah, Murilo, mas durante o dia faz calor, a temperatura não sobe? Sobe, mas sobe gradualmente, né? Com o sol batendo ali, principalmente num aquarinho pequenininho, a variação, imagina um aquarinho de beta, né? Que eu não sou a favor, mas tem gente que tem. Putz, a água vai ferver rapidinho, né? Vai ferver, modo de dizer, mas vai esquentar muito rápido, tá? Então defina um lugar tranquilo, arejado, tá? Que não seja quente demais, de preferência não seja perto de eletrodoméstico, né? Seja perto de geladeira, que esquenta, seja perto de televisão, que esquenta. Então define um lugar mais tranquilo, tá? Não é o fim do mundo também, meu. É, sim, não precisa também estar, nossa, 30 centímetros da televisão. Só pode estar encostado ali, trocando calor constante. Se for uma... Desculpa. Se for uma TV que tá ali também, que não, quase não esquenta, não tem problema nenhum, tá? Definiu isso daí. Então já defini tamanho do aquário, defini onde eu vou pôr, defini em segundo lugar, quanto eu tenho de verba pra gastar. É verdade, gente. Por incrível que pareça, você não vai escolher os peixes já. Os peixes é... Desde que você comece a idealizar o aquário, o que você pretende fazer, é uma das últimas coisas que você vai planejar para colocar, tá? A não ser que você já fale, eu quero esse peixe, quero criar um Oscar, quero criar um Flowerhorn. Aí sim você vai planejar um aquário para um Oscar. Mas quando você está começando com o que você pode, aí você primeiro planeja e depois você vê o que vai caber de peixinho lá no seu aquário, tá bom?
Então são dicas que eu tô dando para você não se estrepar, né? Pra você não começar e lá gastar um monte de dinheiro, gastar 200, 300 reais, morrer tudo. Falar que merda, aquarismo é mó difícil, o cara da BC da aquarismo sabe nada. Por isso que a gente tá ensinando você já, para você não falar isso, né? Pra você falar assim, putz, que legal, meus peixinhos estão indo bem, estão indo show de bola, estão indo mó, putz, estão maravilha, estão comendo, estão vendo aqui no aquário, tudo super mansinho, não fica doente. É isso aí que a gente quer que vocês consigam, uma estabilidade, tá? O aquário tem que ser algo estável, beleza? Então vamos lá, define tudo isso, define quanto você vai gastar. Por quê? O que você vai precisar? Coisas básicas para você começar um aquário. O vidro, básico do básico, né? Iluminação, uma calha dessa aqui você vai pagar aí, dependendo do lugar, 50 reais uma calha dessa. O cara fala, não, eu vou fazer com pote de sorvete. Ponho lá um soquete e tal. Ah, eu tenho habilidade, vou fazer com madeira lá, compro uns compensados de MDF, faço tudo. Maravilha, meu, show de bola. Se você tem condições, tem habilidade, manda bala. Eu sou super a favor, beleza? Lâmpada. Você vai precisar de um filtro, porque a água do aquário, ela não pode ser trocada. Você nunca pode tirar toda a água do aquário e começar a tirar, lavar tudo. Jamais, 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 jamais. Jamais faça isso. Você nunca pode tirar toda a água, lavar. Nossa, tirar os peixes da água, você nunca vai fazer isso. Se vocês verem meus vídeos aqui que a gente tem no canal, tem o vídeo da TPA, eu mostro lá. Você não tira toda a água, você tira uma parte, mantém os peixes e repõe uma água nova. É isso. A função do filtro vai ser já tirar aquela sujeira mais grossa, aí você tira aquele filtro, depois lava ele e você volta. Mas o aquário tem que ser estável. Você deixou lá o substratinho lá no fundo, né, a areia lá, a pedrinha, que foi que você colocou, fica lá, não mexe, né, que lá você não tira. A não ser que você queira fazer uma troca, mudar o layout, aí é um outro caso, tá bom? Mas é um caso mais arriscado, que você vai fazer uma vez. Não lave toda semana, tá? O que a gente vai fazer são trocas de água. A gente vai apresentar isso tudo passo a passo pra vocês. Tô dando um geral aqui, tá bom? Por isso que a gente vai ter que ter um filtro, porque se a gente não vai trocar toda a água, a gente precisa ter algo limpando a água, pra água estar sempre limpinha, né? A contribuir com essa limpeza. A gente vai ter que ter ali uma filtragem que tira toda essa parte, tem as bactérias ali que fazem a filtragem biológica, a gente já mostrou toda essa etapa ali da filtragem mecânica, química e biológica, que a gente já citou em outros vídeos, né? A gente vai repassar tudo de novo, tá bom? O filtro, o aquecedor com termostato, tá? Porque assim, você... Um aquecedor, né, se você for pensar, só quero um aquecedor. O aquecedor você liga na tomada, ele aquece, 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 aquece sem parar. O aquecedor com termostato, você define uma temperatura. Quando a temperatura da água chega naquela temperatura que você definiu, o termostato, pá, desliga. E aí o aquecedor só fica ligando até atingir aquela temperatura. Então a água do seu aquário vai ficar uma temperatura estável. Por isso que a gente tem que ter um aquecedor com termostato. Porque no inverno, a sua água vai esfriar muito, principalmente se você mora em região mais fria. Quem mora no ABC Paulista sabe que a temperatura do nada, bum, despenca. Você está fazendo sol, está fazendo 28 graus, à tarde, de repente... De manhã, de repente, à tarde cai para 18, sabe? É assim, é um clima doido. Então você precisa ter um aquecedor ali segurando essa variação de temperatura para os seus peixes não ficarem doentes, tá? E nem morrerem, né? Porque a variação brusca de temperatura é crucial, acaba com a imunidade do peixe, e isso quando o peixe não morre, assim, ó. E morre mesmo, tá? Ah, mas aquecimento. O peixe de água doce é bem mais tolerante à água mais quente, porque o problema não é o peixe, né? O de água salgada também ele é tolerante à água mais quente. O que não é tolerante à água mais quente são os coraizinhos aí, que são bem mais sensíveis. Uma água de 30 graus, eles provavelmente vão murchar e começar a morrer. Os peixes não, os peixes aguentam, então um aquário meu já chegou a chegar a 32 graus no verão, sem problema. Nunca tive problema, nunca tive baixa por causa de temperatura alta. Agora, por causa de temperatura baixa, você pode ter baixa, com certeza. Tá bom? Então você vai ter aí vidro, luminária, filtro, termostato. E aí você vai entrar depois com que parte? A parte da decoração. Então você vai precisar de um substrato, que faz parte da filtragem química, filtragem biológica também. Você vai querer pôr umas pedrinhas e tudo mais. Vai querer pôr plantinha artificial. Então, tudo isso aí entra no orçamento. Tá? Quanto mais você quiser fazer, mais caro vai ficar. Tá? Por isso que você tem que planejar tudo isso daí já para você definir. Beleza, então eu tenho, sei lá, 500 reais para gastar nesse aquário. Aí você vai lá e planeja, vê quanto vai ser o filtro. Você vai optar por um filtro interno, você vai optar por um filtro externo, que é um pouco mais caro. Se você já vai ostentar, vai partir com um canister. Os três filtros são bons, é só isso que eu posso dizer para vocês. Não existe filtro melhor. Ah, o canister, pô, só canister vai... Não, velho. Muito aquário aí, ó, filé lindo, que os caras tocam com aquário com filtro interno. Filtro externo com mídia biológica. Funciona numa boa, isso aí é conversa, tá? O filtro canister é muito bom, ele tem vantagens, mas significa que só ele presta. Não significa que, ah, meus peixes estão morrendo por causa que eu não tenho canister. Não tem nada a ver, meu, você vai gastar aí 500,
300 a 700, 800 reais, dependendo, até mais de 1000, para uma coisa que não vai ser a salvação dos seus peixes. Se seus peixes estão morrendo, alguma coisa está fazendo errado. Beleza? Então, definiu tudo isso? Beleza, agora eu vou definir os peixes. Aí você... E outra, tem outro ponto também. Você definiu o substrato. Pô, quero pôr uma pedrinha branquinha lá. Ah, mas essa pedrinha branquinha, você não se atentou que ela deixa o pH da sua água alcalino. Ah, vou pôr as pedrinhas lá para fazer um enfeite e tal. Aquela pedra, ela é bem calcária, ela deixa seu pH alcalino. Então você vai ter que avaliar essas condições também, que a gente vai apresentar para vocês, para você definir se o seu pH vai condizer com os peixes que você quer colocar nele. Beleza? Defini tudo isso. Não, coloquei rocha de pH neutro. Meu substrato é areia, é cascalho de rio que é neutro. Não quero um aquário neutro, não quero ter problema. Vamos definir os peixinhos, tá? E aí que entra um dos maiores problemas do aquarismo hoje em dia, tá? Você vai na loja e o cara fala assim: um aquário esse aqui? Pode pôr umas 4, 5 carpas aí, tranquilo. Se quiser pode pôr até um cascudo aí, uns dojo. É isso aí que o cara vai te vender, meu. Você fala: nossa, mas não é grande? O cara fala assim: não, o peixe só cresce do tamanho do aquário. Aí você fala: não, chegou o tamanho do aquário, ele para. Gente do céu, pelo amor de Deus, né? É a mesma coisa que se eu te falar que se eu criar um nenê dentro de um caixão, ele só vai crescer até o tamanho do caixão. Não, um caixãozinho. Foi um exemplo péssimo esse, né? Mas se eu criar um nenê dentro de uma caixa, ele vai crescer até o tamanho da caixa. Claro que não. Ele vai crescer até o tamanho que a natureza quis que ele crescesse. Um ser humano tem que chegar a 1,80, 1,90, 2 metros de altura, ele vai chegar morando numa caixa, morando na floresta, morando na caverna. Ele foi feito para crescer desse tamanho. O que vai acontecer se você criar ele dentro da caixa? Ele não vai ter espaço. Ele vai ficar tudo atrofiado, ele não vai se movimentar, os músculos vão atrofiar, vai ficar tudo torto. É o que acontece com o peixe. Você cria o peixe está nadando lá. O peixe vai crescendo sem espaço, a espinha dele começa a virar um S, assim, ó. O peixe fica tudo torto, o peixe já nem nada direito mais, você mexe o rabinho assim. É cruel isso aí. Então isso aí não existe. Não existe, não existe, não caia nessa e ser cilada pra vender peixe pra você. Ou o cara às vezes é desinformado mesmo, o cara não é mal intencionado e o cara cresceu ouvindo essa. O cara veio de lojas que falam isso, que repetem isso, veio... Putz, isso aí é muito... Só repete isso. Poucas lojas aí que hoje em dia têm a consciência de falar: não, imagina, esse peixe aqui é até tantos litros. E aí vai partir de você, aquarista, e na internet pesquisar. Ah, Murilo, fala uns peixes aí. Meu do céu, só vou fazer uma lista pra você do que a gente pode criar com tantos litros de água. Eu fico aqui um vídeo de 10 horas falando pra vocês, se não for mais. Então você vai lá na internet, pesquisa lá. Peixinho pra aquário até 50 litros. Peixe, é o que eu posso já adiantar pra vocês. Um aquarinho desse tamanho. Peixinhos miudinhos. Lebiste, plati, espadinha, Mato Grosso, Molinésia, tetrinhas em geral. Que mais? King, não. Um aquário desse pra King é muito pequeno. Nossa, Bruno, mas dá pra pôr uns 4 King aí, vão ficar nadando bonitinho. Vão, meu, às vezes vão ficar um monstro. E King é muito sujão, eles sujam muito a água, eles fazem muito cocô, eles comem demais, eles reviram o substrato, sobe aquele poeirão. É um peixe que não é indicado, é um peixe que você tem que considerar pelo menos 40 litros por peixe. Aqui a gente não tem nem 30. Tá, então começa por aí. Ah, Murilo, eu quero criar um beta sozinho aqui. Putz, show de bola. Ah, Murilo, eu quero criar um monte de fêmea de beta aqui. Show de bola, entendeu? Esse é o tamanho de aquário que você vai criar peixinhos menorzinhos, tá? São peixinhos de pequeno porte. Então aí é neon, para um substrato ácido. Neon, Mato Grosso, Rodóstomo, por aí vai. pH mais alcalino. Tanix. Tanix também, porque varia ali no pH neutro para alcalino. Tanix é um peixe muito resistente, meu. O pessoal... Usa esse peixe aí, o peixe é muito forte, é impressionante. Usa não, compra, né, de ação, mas estou falando de uma roupa, né. Então você vai poder criar molinésia, espadinha, plati, esses peixinhos aí, gente. Começa aí com 5, se você quiser que eles reproduzam e vão encher no aquário devagarzinho, começa com uns 4, 5, já quiser encher, pode pôr uns 10, aí estourando uns 15 lebichezinhos, você já vai ficar bem cheio já. E você vai ter que ficar fazendo ali aquela manutenção de deu filhotinho, vai ter que dar embora, vai ter que dar pra alguém, devolver na loja. E você vai ter essa preocupação. Ou comprar outro aquário maior. Tá bom? Então essa é a preocupação. Por isso que meu conselho é, eu vou falar de alguns peixes aqui nos meus canais, nos vídeos ao longo dos dias, dos meses aí que a gente for apresentando os vídeos. Mas eu não consigo fazer uma enciclopédia pra vocês. O que eu vou conseguir fazer de vez em quando um vídeo. Ó, esse peixinho aqui, dá pra criar até tantos dedos e tudo mais. Mas se você quiser algo completo, meu... Tem fóruns, tem sites aí que muita informação, muita informação. Você vai lá, pesquisa peixinhos de pequeno porte. Esses daqui que eu já dei são peixinhos facinho de encontrar, muito fácil de encontrar. Colisa, tricogaster, peixinhos tranquilos de manter aqui, ó.
e você vai lá e consegue encontrar até mais variedades aí que você pode comprar nas lojas, beleza? Então é isso aí, gente, definiu isso daí, aí sim você vai começar, aí você vai lá, vai comprar, né? Definiu tudo isso aí, você vai lá, vai comprar, comprou tudo que você precisa, aí você vem e vai montar o seu aquário. Aí você vai montar um aquário passo a passo com o guia que nós vamos dar aqui para vocês no canal, beleza? Então esse vídeo aqui fica mais uma orientação para vocês, um conselho aí de como começar. Você já definiu tudo, você definiu o que eu vou comprar, quanto eu vou gastar, quanto eu vou ter de gasto aí com o peixinho. Gasto mensal geralmente no aquário desse aqui é mínimo, um aquecedorzinho aí de 50 watts. A bombinha, nossa senhora, acho que dá nem 10 watts, é muito fraquinho. Você não vai sentir nem cócega na conta de luz, tá bom? A iluminação também é lâmpada fluorescente, você pode pôr uma lâmpada mais fraca. Eu vou utilizar umas lâmpadas aí já de 25 watts, vou mostrar pra vocês tudo isso aí depois. Vou mostrar mexendo no luminário e tudo mais. Mas aí tá o guia pra você que quer começar, beleza? Então você já gostou disso aqui? Putz, Murilo, adorei, quero comprar um igualzinho, vou fazer igual. Então já tá aí todas as informações que você precisa, tamanho do aquário, o filtro que a gente vai utilizar, tá? Um canister. Você pode, quiser partir para algo mais simples, compra um filtro aí de 200 litros hora para você começar, ou 100 litros hora, dependendo. Eu acho que 200 litros hora para cima é um pouco melhor, tá? 100 não, 160, né? Você parte por de 300. Você vai achar o HF100, o HF200, que são modelos bons, tá? Eu não estou sendo pago para falar isso, mas eu adoro os filtros da Atmo, eu acho eles sensacionais. Então o HF100 eu já acho um pouco fraco para esse aquário. Aí a gente já vem o HF200, o HF300, já é um tamanho bom. O HF400 eu já achei ele muito forte, ele vai ter uma vazão aí muito forte, vai ficar uma correntezona. Apesar de que o meu canister é 600 litros hora, mas eu vou tentar adaptar ele, beleza? Ah, Murilo, eu quero usar um filtro interno. Putz, fica à vontade, meu. Fica à vontade, vai funcionar do mesmo jeito, beleza? O que a gente tem que priorizar é uma montagem bem feita, uma manutenção bem feita e um filtro bem planejado. Só, de resto... Você deixando um filtro que atenda as qualidades da sua água, está perfeito, tá bom? Murilo, outra dica. Murilo, eu quero criar só peixinho, não quero planta. Então você estima aí uma vazão do filtro de 10 a 15 vezes o volume de água que você tem no aquário. Ah, posso usar 20? Pode. Vai ficar uma correnteza mais forte. Pode, tá à vontade. Pode usar. Por que esse volume? É um volume que muitos aquaristas aí até costumam falar esse número, virou um número padrão aí que você vê em muito lugar falando, que é um número que dá dá conta dessa filtragem, dessa quantidade de água de uma maneira bem eficiente, tá? Então você pode tratar 15 vezes o volume de água, 20 litros aí dá 300, 400 litros por hora. Murilo, eu quero manter plantinhas, um monte de planta, então você tem que manter menor agitação na água, então você põe um filtrinho mais calmo, de 5 a 10 vezes o volume de água e tal, pode comprar um mais forte que você consiga regular a vazão, tudo isso aí vai entrar em consideração. Beleza? Espero que vocês tenham gostado, então aqui estão todas as dicas pra você já ir lá amanhã na loja, já comprar, eu quero igual, quero assim, quero assado, quero filtro e tal, quero vidro pra começar, beleza? Ah, o que nós vamos usar aqui nesse substrato? Areia de filtro de piscina que eu ganhei um saco do meu sogro. Tô indo pra buscar lá depois. E assim que eu buscar, já vou mostrar pra vocês como a gente vai fazer pra vocês acompanharem toda a evolução do nosso aquário. Beleza, gente? Espero que vocês tenham gostado. Se você não lembrou de dar ainda, deixa aquele joinha bacana pra ajudar a gente. Se inscreve no canal pra você acompanhar as novidades, se acompanhar toda essa série. Foi um vídeo bem informativo. Não fiquei enrolando, não fiquei falando. É assim, é o básico. Você precisa saber dessas coisas pra você comprar seu aquário. Eu espero que eu ajude vocês. Próximo vídeo nós já vamos começar a montar. Já vai vir areia, já vai vir montagem de layout, filtro. Vamos mandar bala, beleza? Depois a gente vai partir para as plantinhas aí e iluminação. Beleza? Espero que vocês tenham gostado. Grande abraço a todos e até o próximo vídeo, pessoal. Falou!